Fala galerinha do canal, como é que vocês? Estamos hoje para fazer mais uma musiquinha sobre matemática e música, que dessa vez nós vamos falar sobre propriedades da divisão, ok? Se você ainda não sabe como é que funciona, então vem comigo que você vai aprender rapidinho e cantando. Então vamos que vamos! Dividir, fracionar, qual a parte que eu vou ganhar? Dividir, fracionar, qual a parte que eu vou ganhar? Dividir, fracionar, partes iguais eu vou achar. Divisão é a aplicação inversa da multiplicação. O divisor divide o dividendo, dando o resto inconsciente. Na divisão não tem fechamento, só tem relação numérica. Preste atenção, não faça bobeira, faça devagar, mas com certeza. Dividir, fracionar, qual a parte que eu vou ganhar? Qual a parte que eu vou ganhar? Dividir, fracionar, partes iguais eu vou achar. Se eu tenho um problema, calculo uma resposta, com quantas balas eu vou ficar. Se for 15 pra 5, a resposta é 3. Se for 20 pra 4, a resposta é 5. Se for 100 pra 10, a resposta é 10. Se for zero para 100 é infinito. Dividir, fracionar, qual a parte que eu vou ganhar? Dividir, fracionar, qual a parte que eu vou ganhar? Valeu galera, espero ter gostado, se inscreva no canal e até a próxima. Fui!